parte. Faz o movimento, mostra seu talento. Vem perder a linha, se liga pra quem tá vendo. Esse é seu momento, é, começa a aquecer, vai. Convoca as amigas e chama o bonde que dá tempo. Se prepara pra dançar, baby. Tá preparada, né? Hoje é dia de afrontar. Likey.